gente, está tudo bem, graças a nosso bom Deus. Gente, hoje é dia de casamento, né? Vamos casar os primos, meu primo. E tá aqui no carro Nawan, aqui atrás, Enzo e meu varão aqui dirigindo. Vamos lá, né, pessoal? Vem conosco. Pessoal, chegamos um pouco atrasados, né? Por conta do meu esposo que estava trabalhando, mas deu certo. Eu vou mostrar os padrinhos para vocês, que estão todos aí. Vou mostrar a noiva, vou mostrar tudo. O que eu puder mostrar, vou mostrar para vocês. Eu não consegui chegar cedo na igreja, mas eu vou mostrar o restante para vocês, tá? Aí é os padrinhos. E logo mais à frente tá o noivo, a noiva. Eu vou chegar lá até mais perto um pouquinho para me mostrar tudo, para vocês verem como foi a cerimônia do casamento. Muito linda, né? Os padrinhos bem muito linda ficaram. Mãinha tá ali sentada, porque ela teve um problema com o joelho, ela não podia ficar muito tempo em pé. Mas ela foi, né? E participou da cerimônia. Aí estão os convidados, né? Lá atrás está a nossa família, ó. Meu tio Marcelo, Dulce, meu esposo, Amanda, o esposo, Rosângela, minha tia, tudo lá. Agora eu vou mostrar para vocês aqui a parte dos noivos. Essa linda que tá aí na minha frente é tia Demar, né? E seu esposo, que estão lindos. E esses dois casal que tá aqui de costa é os pais da noiva. Eu não conheço, não sei o nome deles, mas é os pais da noiva. Tão lindos, né, pessoal? Então vamos conferir esse casamento até o final. Fique até o final, deixe seu like e compartilhe o vídeo. Aí são as princesinhas, daminhas, né? Eu vou mostrar tudo para vocês. E não esqueça de deixar o like. Se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal e dê aquele like para meu vídeo e para mais pessoas. Agora vem comigo conferir essa lindeza que vai passar aqui na telinha. Essa aí é a noivinha e esse é o segurança. Vamos lá, né, gente, conferir se as alianças chegou em segurança mesmo. E vamos lá. Recebo você, Alessandra Passos Natural, com minha esposa. Eu me prometo, sempre quero respeitar você na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias da nossa vida. Em nome do Pai, do Filho. Chegou a hora de conferir se as alianças chegam em segurança mesmo. Lá vão eles levar as alianças, né? Para os noivos, para assim firmar a união, né? Entre os dois, com aliança.
E até aí tá em segurança, né? E foi tudo bem, graças a Deus. Chego lá, né? Foi a sensação desse momento, né? Todo mundo achando bonito, né? E as alianças chegou em segurança. Enfim, casados, esse é o momento da foto. Tia Demar e seu Eliezer ficaram lindos na foto, né? Eu tava um pouco de longe, pessoal, porque eu já não encontrei lugar na frente, mas eu consegui registrar o momento. Esse é o momento dos pais da noiva, né, que ficaram lindos. Consegui também registrar esse momento. Agora foi o momento dos padrinhos. Foram muito, hein, pessoal? Aí são os irmãos do noivo, as irmãs do noivo, né? Agora é o momento dos padrinhos, né? É, os padrinhos do noivo, uma parte, né, gente? Foi muito padrinho. Esse momento tá lá, minha mãe, meu pai, ó, no canto, tirando foto. São muitos padrinhos. Eu consegui registrar alguns para vocês e vou mostrar. As fotos devem ter ficado lindas, pessoal, porque a foto ficou perto, né? Como eu tava um pouquinho de longe, foi o que eu consegui pegar para vocês. Mas tá aí, é a parte onde eles começam a tirar as fotos. Como são muitos, vou mostrar de pouco a pouco a vocês. Aí também já é outros padrinhos. Como foram muitos, aí foi dividido, né? Foi uma parte, depois foi outra. Enquanto uns tiravam foto, outros levantavam para tirar. Aí já são outros padrinhos, né? Agora aí são outros padrinhos, né? Como eu disse no começo, são muitos e foram aos poucos. Agora são outros também que estão indo. A maioria, pessoal, é irmão dele, tá? Muito grande a família. Enfim, casados, né? Lá vem Tia Demar e seu Liezé. Muito lindos. Fiquei muito feliz de ver minha tia linda desse jeito. Bem feliz e radiante por ter casado o filho, né? Ela já me viu e já mostrou que eu tava ali. Seu Liezé, quando passou, ele não passa sem brincar comigo. Olha ele olhando, tia. Amo demais. Aí é os pais da noiva e começou os pais.
Enfim, casados, né, pessoal? Agora a gente vai para a festa, que é uma chácara. Ela é numa chácara. Aí minha avó Zefinha, Amanda, minha tia, Marcelo, meu tio, Rosângela, minha tia, Vitória. Esse é o momento mais esperado, né, pessoal? Aí estão todos os padrinhos e vai começar a chuva de arroz. Ficou bem bonito, né? Todos na porta da igreja, né, pessoal? Todos esperando o noivo. E lá dentro, pessoal, eles estão finalizando as fotos. Entrou novinho. Naquela.
Então, pessoal, chegou a hora da noiva jogar o buquê, né? Eu fui ajudar minha avó, né? Pra ver se ela casa, que ela quer casar. Então, eu tava lá, tô lá atrás de vestido preto, é porque Nauan gravou um pouco de longe. Mas eu tô por ali atrás da noiva e minha avó tá de vestido verde. Eu fui pra que ninguém batesse nela e tentar pegar o buquê pra ela casar, né? Que ela quer casar. Então, a gente foi, né? E vocês vão ver aí quem pegou o buquê, né? Eu fiquei só no cantinho do lado, porque graças a Deus já sou casada, né? Agora era a vez dela, ela toda animada pra pegar o buquê, porque ela quer casar, minha gente. Vamos ver quem vai pegar esse buquê, viu? E eu segurando ela, com medo de alguém se bater nela, acontecer alguma coisa. Eu atento o tempo todo com ela. E lá vai a noiva. Lá vai a noiva, joga o buquê. Dois. Demorou um pouquinho. Eu acho que ela tentou acertar para minha avó pegar e minha avó não pegou. Três. Quatro e ela olhou para onde ia jogar, mirou e lá vai ela. As meninas pediam: joga para tia Finha pegar o buquê. Mirina pedindo para jogar e ela toda animada e eu segurando para ninguém se bater nela, né? Com cuidado que eu fiquei com medo dela cair no meio de um monte de mulher, né? Querendo casar e ela também. Aí a noiva foi jogar o buquê. Vamos ver quem vai pegar. E ela toda alegre, minha gente. Ela tá ali de verde aí. Querendo pegar o buquê de todo jeito. Todo casamento, ela tá lá. Esperando a noiva jogar o buquê. Vai pegar, porque ela quer casar. Ela vai casar, né? Então chegou a hora de jogar o buquê. Um, dois, três e. Já! Ela jogou tão baixinho que quem pegou foram as crianças. Se eu tivesse do lado de lá, eu tinha pego pra dar ela. Quem pegou foi as crianças. Aí Mirina tomou da criança e comemorou. E ela foi atrás do buquê, minha gente, porque ela quer casar. Então ela foi a sensação, minha gente, que ela queria casar de todo jeito. Mas não foi dessa vez, vai ser do próximo. O próximo casamento, ela pega o buquê. Então, pessoal, a festa começou e tia Demar já veio buscar a irmã para poder dançar, né? Elas duas estavam animadas para dançar. E foram para a folia, porque essa família da gente gosta de folia, pessoal. Vou mostrar para vocês como foi a festa, como foi. E os parentes começaram a se encontrar, a se abraçar. Foi muito boa a festa, muito divertida. Tá aí, pessoal, as duas irmãs, né, que puxou a festa. E elas já estão dançando. Depois dela, o pessoal começou a dançar, a levantar, ó. E elas duas dançando, né? Não pararam, pessoal. E o pessoal começou a dançar. Ali, pai tava dançando com minha tia Rosângela, que manhã não pôde dançar. E a família gosta de festa, né? De se divertir, dançar. E eu mostrando tudo pra vocês. E a festa continuou, pessoal. Só a família, né? Só a gente da família. Só mais família. Um dançando com o outro, todo mundo dançando, todo mundo se divertindo, né? Eu não danço, mas eu gravo, né? Pra mostrar tudo pra vocês. Eu pego os cliques deles. Tudo eu tô filmando. Eles nem tão vendo e eu tô passando filmando. Enquanto eles estão se divertindo, eu tô mostrando tudo pra vocês. Tá? E tem muito mais. Vamos lá ver o final da festa, como foi. Fiquem até o final, tá, pessoal? Se não deu like, não esqueça de dar seu like pro meu canal e para mais pessoas, tá?
E vamos para a festa. O Nordeste, pessoal, é diferente mesmo, viu? O pessoal começaram a dançar e depois já estavam brincando quadrilha. Do nada começaram a fazer uma roda e começaram a dançar quadrilha, eles mesmos. Começou com o casamento e depois quadrilha. E todos se divertindo, né? Aí são irmãos, primos, sobrinho, parente, todo parente, todo mundo dançando. E eles fizeram a quadrilha deles, né? Dançando. Boa noite, pessoal, tudo bem? Estamos passando aqui para agradecer a todos que compareceram à nossa festa de casamento. Deus abençoe a todos. Obrigado. Obrigada.